Hoje nós vamos mostrar um pouquinho da cidade de Santa Fé, no Paraná, que é a capital nacional da fotografia. Santa Fé registrou no último censo de 2022 uma população de 11.378 habitantes. Santa Fé é uma das cidades da região metropolitana de Maringá, Paraná. Foi fundada em 9 de dezembro de 1955 e faz aniversário no mesmo dia, 9 de dezembro. Santa Fé fica numa altitude de 538 metros acima do nível do mar. Padroeiro de Santa Fé é Nossa Senhora das Graças. O nome Santa Fé tem mais de um entendimento aí. Uns dizem que provém da gleba, núcleo de Santa Fé, que existia na época. Outro morador afirmou que o nome foi tirado do filme mexicano Estrada Santa Fé, grande sucesso de bilheteria no período da colonização do lugar. A partir de 2013, a fotografia começou a ter grande influência na economia de Santa Fé. Eram fotografias de formaturas, né? Chegando a concentrar pelo menos 50 empresas especializadas em formaturas. E com isso ganhou o título de capital da fotografia. As empresas de fotografia de Santa Fé atendem o Brasil inteiro. Uma produção bem alta de fotografia. E o primeiro pioneiro foi Vanderlei Quello, que começou, desde os 13 anos, já começou a se interessar pela fotografia. Depois teve sua empresa na cidade. No dia 19 de agosto é comemorado o Dia Mundial da Fotografia. Em 2011, o município ganhou até um portal em homenagem aos títulos de Capital da Fotografia. Mas em 2013 é que começou a ter grande influência na economia da cidade a fotografia. Não sei quanto está hoje, mas em 2020 a cidade produzia 75 mil fotografias por dia, totalizando quase 2 milhões de fotos por mês. Por isso que o portal da entrada foi feito até com uma gigantesca câmera fotográfica, como a gente mostrou no início do vídeo, né? Para simbolizar que Santa Fé é a terra da fotografia. E depois que o primeiro se instalou na cidade, surgiram muitos, né?
muitas empresas e atende o Brasil inteiro. Aí dando uma volta pelas ruas da cidade. Essa é uma rua da entrada mesmo da cidade. Mais um voo panorâmico pela cidade, que é bem arborizada também, né? Nesse vídeo de Santa Fé, excepcionalmente, nós não vamos fazer a órbita, não vai ter a órbita, porque estava ventando muito. O drone não conseguiu fazer a órbita. A gente tentou várias vezes, mas não conseguiu. Aí um voo sobre uma avenida da cidade. Lembrando sempre que todos os nossos voos são autorizados pelo Departamento de Controle de Espaço Aéreo. E constam na descrição de cada vídeo do canal. Nesse dia estava um vento forte, mas o drone voou, normal. Só não conseguimos fazer a órbita, né? Mas fizemos o pouso. Vai passar o pouso aí do drone. E falando um pouquinho sobre drone. A gente quer comentar uma parte técnica, que é para aqueles que pedem voo, né, para voar com drone. É o seguinte: quando você pedir um voo, supondo que tem lá um aeroporto próximo e vai dar a área vermelha, a NFZ, né? E que você faz? Você, dependendo, se você não estiver na rota do aeroporto, estiver na lateral, né? Você tenta pedir até 30 metros de altura, né? Mínimo 30 metros. Não consegue menos que 30, porque aí já envolve privacidade, então a gente não consegue. Mas, por exemplo, até 60 metros consegue de. E aí deu área vermelha, NFZ, tenta com 30 metros. Eu tive um caso, nós temos um vídeo no canal da cidade de Termas de Ibirá, não é na cidade de Ibirá. Que lá 60 metros você não consegue, porque não fica meio na reta do aeroporto. Fica meio de lado, 45 graus mais ou menos. Mas com 30 metros você consegue, em cima dos dois lagos lá de Termas de Ibirá. E eu consegui fazer voo e ter uma matéria aí, um voo autorizado. Mas 60 metros não consegue, ele dá área vermelha. Então fica a dica aí para quem pedir voo com drone. Testar com 30 metros, quando não conseguir com 40. Com 60, aliás. Indo para o fim do vídeo, né? A gente fez uma... Tentou fazer uma órbita aí, não conseguiu. A gente desistiu, foi tentando umas 7, 8 vezes, o vento não deixava fazer. Então a gente mostrou, virando a câmera, né? A cidade com o drone parado. E agora vamos pro pouso final aí. E o fim do vídeo. Você que está assistindo, se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilha.
É isso que motiva a gente a continuar fazendo os vídeos. E então, não deixa de se inscrever no canal. A despedida nossa aí do vídeo. Nesse dia a Cecília estava comigo. Muito obrigado por assistir e uma ótima semana.